Teve a Assembleia Machadas, hoje, mais uma vez aqui, trazendo os talentos do nosso Rio Grande do Sul. E este talento vem lá da Encruzilhada do Sul, Jader Duarte. Olha, Machadas está chegando em Encruzilhada do Sul, através das redes sociais, evidentemente, né? E nós vamos conversar com este querido amigo, Jader Duarte, cantor, que está aqui hoje para nos falar um pouco da sua trajetória musical por todos esses anos aí. Como é que tu tá, guri? Tu tá bem? Tudo bem, Malu. Uma satisfação muito grande estar aqui com vocês hoje, tá participando desse programa maravilhoso. E um abraço aí a toda a audiência aí hoje. E estamos aqui em Encruzilhada do Sul, né, sempre participando dos eventos, né, compondo, não deixando a peteca cair nesse tempo de pandemia, né, sempre fazendo alguma coisa ligada à cultura, à arte, e tocando o barco, né, sempre, nunca parando. Né. Me diz uma coisa, tu começasse a tua carreira musical em Uruguaiana, por quê? Como é que tu tá, que tu andava fazendo em Uruguaiana? Me conta. Assim, ó, eu fui para lá em 2001 a trabalho, né, trabalhava numa empresa de energia elétrica, e lá eu já gostava muito da arte nativa, né, meu pai me influenciou muito, né, com os discos da Califórnia, e eu chegando lá, Uruguaiana é uma cidade que ela respira Califórnia, né, as pessoas que gostam da arte, gostam da cultura, não tem como tu se desvincular disso aí. Uruguaiana é muito, vive muito, né, é muito forte lá a questão da Califórnia da Canção, dos compositores, e eu me enturmei por lá, me enturmei com o Silvio Genro, o Flávio Saldanha, aquela turma toda lá, né, Carlos Omar, e comecei a compor, comecei a cantar e comecei a participar dos eventos por lá, assim, e aí não parei mais, né. Mas só te cercasse de gente buena, né, tia? Ó, gente boa. Até hoje mantemos uma grande amizade, né? Mantenho contato com eles lá. Tenho muita saudade de Uruguaiana, uma cidade que me acolheu muito bem, né? E estou sempre em contato com eles lá. Com certeza. E Encruzilhada do Sul, tu hoje divide a tua vida entre a música e o que mais? Eu sou servidor público, tá? Eu Sim. sou servidor da Prefeitura Municipal, né? Trabalho no setor de finanças da Prefeitura, tá? E Encruzilhada é uma cidade, Malu, que tu bem conhece também, né? Que tu já apresentaste as Ramadas da Canção, né? E fizeste show, e tem bastante amizade por aqui. Encruzilhada é uma cidade muito cultural, as pessoas, né? Tem um histórico, tem uma história, né? Encruzilhada tem muita influência açoriana, né? Tem muita influência afro, né? A cultura afro é muito forte aqui em Encruzilhada do Sul. E em decorrência da Ramada da Canção, revelou muita gente boa, né? Revelou compositores, revelou grandes instrumentistas também, violonistas, né? Por esse Rio Grande aí. E por essa influência, né? E eu também te incluo aí nessa influência, porque tu foste uma influência para nós aqui, né? A tua geração toda aqui foi uma influência para nós, né? Desde os anos 90 ali, né? Que eu assisti bastante. E foi ali que eu comecei a gostar dos palcos, né? Comecei a me inspirar para começar a cantar, para começar a compor. Eu tenho fotos fantásticas aí na Ramada, envolvida no meio do povo, do público, entendeu? Público muito carinhoso com a gente. E o público, assim, que eu não esqueço um show do Rui Biriba, que ele saiu não sei da onde cantando e entrou naquele ginásio, foi uma loucura. Cura, aquele povo vem abaixo, era tão bom aquilo ali, tão bom, né? Tem que agora que tu estás aí na prefeitura, quem sabe vamos dar uma injeção aí de ânimo no pessoal para fazer voltar a Ramada da Canção. A saudade é grande da Ramada, né? Nós temos hoje o festival da Esquila e Vindima da Canção, tá? É um festival, claro que um porte menor que em comparação com a Ramada, né? Que é feito no CTG. E esse ano não vai ter em função da pandemia, mas vai ter a Esquila e Vindima Piá, tá? E eu vou ser jurado desse festival para incentivar também essa gurizada nova aí a participar, né? E dar seguimento, né, aos Com certeza. festivais. Quero te ouvir, Jader Duarte. Vamos cantar um pouquinho, que o povo está louco para te ouvir cantar. O que é que vem aí? Vamos começar então com um trabalho
uma parceria com Mário Amaral, de Quendoma Caminhos, que participou da segunda manoca da canção de Santa Cruz do Sul. Oh. Uma parceria com Mário Amaral e com Maurício Lopes. Isso aí, vamos ouvir então Jader Duarte aqui hoje no Mateadas. Nessas camperiadas muito além da estrada, alarguei limites com meus sonhos tantos. Com a liberdade geografei a pampa, fiz irmãos gaúchos pelos quatro cantos. Confiei no braço e na raça do sul, quando o vento norte agrandava o olhar. Mais novo e rever a vida. Ao entardecer, o mate é mais amargo. O rancho, campo largo para as recorridas. Vergar distâncias aos potros chucros que avancei no caminho. Tomei estrelas pelo seu cebruno, para o fim das contas não ficar sozinho. Das andanças tantas me sobraram gás, pra afirmar que a vida é bem mais que o sonhado. Que buscar a paz sempre vale a pena. O que construímos é o que será legado. Se meu cavalo diminui o branco e as minhas esporas dormem penduradas, resta certeza que ao domar caminhos traçamos razões para outras camperiadas. Resta certeza que ao domar caminhos traçamos razões para outras camperiadas. É chegada a hora de baixar o dorso, de me ver mais novo e rever a vida. Ao entardecer, o mate é mais amargo, o rancho campo largo para as recorridas. É chegada a hora de baixar o dorso, de me ver mais novo. Ser o mar que é mais amargo, o bicho campo largo para as recorridas. Ao entardecer, o mar que é mais amargo, o bicho campo largo para as recorridas.
Voltando então com Machado, Jader Duarte aqui, direto lá da Encruzilhada do Sul, essa terra maravilhosa, com muita arte, com muita cultura. E realmente, eu fui várias vezes cantar, não só na Ramada, que eu também estive aí em outros locais, no Mistral, estive no clube, né? E sempre o povo lotava e lota os locais. Quer dizer, agora um pouco menos, porque estamos na pandemia, mas estamos rezando para que tudo volte ao normal, até porque os músicos precisam trabalhar. Né? E o nosso ganha-pão vem através desses locais, né? Onde tem música ao vivo, principalmente, né, Jader Duarte? Sabe que eu estava falando com o André Gonçalves, que é teu amigo, violonista, e ele me disse, mas tu não vai convidar o Jader Duarte para o Machadas? Mas é claro que sim. E conversando com ele, ele disse, olha, está aí atendendo o teu pedido. O Jader Duarte está vindo no Machadas, vai mostrar sua arte, vai mostrar o seu trabalho, para o povo conhecer um pouco mais. Viu só? Promessa é dívida e dívida está paga aí hoje contigo aí. Que legal, e eu quero aproveitar e mandar um grande abraço aí para o André, tá? Por ele ter feito contato aí contigo e para sua família também. O André agora que é pai, né? Tá com filho novo, e um abraço para ele. E é muito importante, eu sempre digo que é muito importante para a gente que é aqui do interior. Muitas vezes a gente não tem muita oportunidade, a gente não está nos grandes meios de comunicação, né? Eu não quero fazer uma queixa, mas é um pouco mais complicado, às vezes, tu mostrar o teu trabalho, né? Tu sair daqui e, né, se deslocar, mas é muito importante esse tipo de oportunidade, porque a gente não para de compor, a gente não para, a gente está sempre fazendo trabalhos, né? A gente está sempre participando e mandando trabalhos para festivais, e enfim, e a gente mostra, tenta fazer a nossa arte de uma forma para alcançar as pessoas, né? Para alcançar as pessoas, e essa oportunidade de estar aqui é muito importante, né? Agradeço muito. Jader Duarte, é uma coisa assim que eu gosto de fazer essa ressalva, o Machadas está aí exatamente para isso, tá? Para mostrar todos. Não interessa aquele que começou, está começando agora, ou aquele que tem mais nome, ou menos nome. Não, todos são bem-vindos aqui no nosso Machadas, entendeu? Então, essa oportunidade é uma oportunidade assim, que eu acho de ouro, né? Eu fico muito feliz de ser assim, como é que dizer? Dando um pezinho através da Casa do Povo, né? Que nos proporciona esse encontro com vocês e trazer vocês aqui. Porque, às vezes, o que acontece em outras redes é que as escolhas dos mais chegados ou mais privilegiados. Aqui no Matias não tem isso. Aqui a porteira não tem tramela. Isso é o mais importante. Isso aí. Eu fico bem faceiro aí por esse contato e por essa oportunidade. Então, vamos cantar, mostra a tua arte, porque o pessoal tá louco para te ouvir. O que é que vem? Malu, o próximo trabalho é bem interessante, porque ele foi desenvolvido através de uma... eu fiz uma parceria com Átila Duarte e Marcela Zambujo. Átila mora em Porto Alegre e é daqui de Cruzilhada. E esse trabalho, ele não participou de festivais, mas nós fizemos um trabalho e um vídeo em forma de animação, tá? Através do desenhista Felício Lamper, que ele é de Rosário do Sul e mora em Porto Alegre, mora em Canoas, e ele desenvolveu essa arte aí e está está no meu canal do YouTube, quem quiser acessar lá para assistir depois, e se chama Cerno do Coração, tá? É uma milonga, parceria com Átila Duarte e Marcela Zambujo. Vamos ouvir então o Jader Duarte com vocês aqui hoje, nosso convidado especialíssimo no Machadas. Possam-me as quimeras que vertendo pronuncio, circunstancial nostalgia adornando os meus medos que velados trazem sonhos
matizados em segredo. Agora o que vou dizer traz a essência dobrada, dá uma presilhada no cerno do coração. Esse horizonte claro, por olfatear melodias das penas e alegrias empardadas na canção, alcanço o céu contigo. Sou pandorga pelos ventos, sou calhandra liberdade, planando nesse momento. Vão bem além do terreno as emoções da jornada, redescobrindo o rumo pelas curvas da estrada. Alcanço o céu contigo, sou pandorga pelos ventos, sou calhandra liberdade, planando nesse momento. Vão bem além do terreno as emoções da jornada, redescobrindo o rumo pelas curvas da estrada. Vou dizer, traz a essência dobrada, dá uma presilhada no cerno do coração. Esse horizonte claro, por olfatear melodias das penas e alegrias empardadas na canção, alcanço o céu contigo. Sou pandorga pelos ventos, sou calhandra liberdade, planando nesse momento. Vão bem além do terreno as emoções da jornada, redescobrindo o rumo pelas curvas da estrada. Alcanço o céu contigo, sou pandorga pelos ventos, sou calhandra liberdade, planando nesse momento. Vão bem além do terreno as emoções da jornada, redescobrindo o rumo pelas curvas da estrada. Olha o Matiadas voltando aí, trazendo o Jade Duarte lá da Encruzilhada do Sul, uma terra que eu amo, que eu muito frequentei, quero voltar a frequentar. Terra que eu me lembro, há alguns anos e muitos anos atrás, que meu padrasto tinha fazenda aí em Encruzilhada do Sul. Então, quando o guria, ia muito aí. Era uma terra de muita carne de ovelha da melhor qualidade. Ainda continua ou não, Jade Duarte? Sabe, Malu, que Encruzilhada, ela perdeu um pouco espaço na atividade, ela está mais voltada para a atividade de plantação de mato, eucalipto, né? Perdeu um pouco a força, mas assim, ó, ainda tem atividade de ovelhas, né? tem muita, o pessoal veio investir, o pessoal da Serra veio investir aqui. Então, tem muita plantação de produção de vinhos, né? E essas vinícolas vieram, tem várias vinícolas aí que estão encruzilhadas hoje. Cultivo de oliveiras, tá? E mertilo também. Então, está diversificando bastante. Mas a atividade pecuária, ela deu uma caída, assim. Ela não é que nem antes, né? Mas ficou Encruzilhada, a terra da ovelha, né? Sempre ficou essa marca, né? Encruzilhada do Sul. Eu me lembro muito bem disso, era Pinheiro Machado, Encruzilhada do Sul. A gente só sabia quando ia comer uma carne de ovelha, só pode ser de Encruzilhada,
ou lá de Santana do Livramento, ou ali, né, como eu falei, nessa outra cidade. Mas, enfim, Jader Duarte, que bom que tem essa... Que essa terra é preciosa, porque o mirtilo é uma planta, é a coisa mais gostosa do mundo, parece uma uva, mas não é, né? E eu tenho na minha casa, no sítio, lá em Itapuã, e também essa coisa do vinho, né, Tchê? Deve ser a água, deve ser especialíssima, e a terra é muito especial, além de ter músicos como tu, né? Temos aí vinhos fantásticos. É, exatamente. Em Cruzilhada, o solo é muito fértil, né? E o clima também é importante para o cultivo, né? Espumante, eu sei que espumante as empresas das vinícolas já receberam vários prêmios internacionais em função dos espumantes daqui, que são de qualidade muito boa, né? E que bom que Cruzilhada está diversificando, né? E tem um potencial menor, tem uma área territorial, o território de Cruzilhada é um dos maiores do estado, em termos de território, né? Então tem que explorar, tem que aproveitar isso aí, porque tem um potencial enorme aí, e a gente torce por isso aí. Bom, tem potencial na música também, porque aí vocês têm o Beto Barros, que é um baita compositor, doutor advogado, como a gente diz, né? Doutor advogado, mas também músico, compositor, e que é baita compositor, né? Tem mais gente aí que faz parceria contigo, daí da Encruzilhada? Tem uma gurizada nova aí que está participando. O Átila, o Péricles Almeida, né, que é o autor da é um dos autores do trabalho que nós passamos uma música agora no Musicanto. Sim. Né, agora em novembro nós vamos lá defender, que também é uma parceria com Beto Barros e Péricles Almeida e Everton Hernandes. E aqui, Malu, nós temos um encontro anual que se chama Canto Crioulo de Pampa e Alma. É um festival aos modos da barranca, tá? E que todo mês de outubro a gente se reúne numa propriedade rural para compor, né? Então, a gente começa sexta-feira, o pessoal dá o tema à meia-noite e no outro dia a gente apresenta aí, bem aos modos da barranca, assim, bem estilo da barranca. E sai muita coisa boa, né? Inclusive, esse trabalho que passou no Musicanto é de um festival temático, né? Então, revela muito compositor, né? E em Cruzilhada tem muito instrumentista bom também, Silvério Barcelos, né? Neuro Júnior, que está tocando super... Ah, excelente violonista. Neuro Júnior já me acompanhou em gravações. É. E, se Deus quiser, algum show em breve. Aí, o Neuro é fantástico. É uma coisa de louco que o menino toca de violão. Mas escuta-te, me conta um pouco mais, assim, esse festival que tu falasse aí é também daquele festival que menina não entra, que nem na barranca? Exatamente. Menina não entra. Exatamente. Eles quiseram mudar agora. Bolinha, né? Chamo, porque menina não entra, isso é muito velho, muito antigo. Eles quiseram mudar o regulamento para as famílias. Uhum. Vocês acampam? Isso, é. Mas geralmente é dentro dos galpões e o pessoal fica lá na beira do fogo. Então tá, bom. Então, vamos ouvir mais um pouquinho da tua arte aí. O que é que tu vai cantar para nós agora, Jader Duarte? A gente vai apresentar agora o Poeta Pescador, tá? Que é uma parceria minha com o Moacir Dávila Severo, poeta lá de Alegrete. Né? Nós vencemos a segunda capela da canção, de Amaral Ferrador, e essa música também foi para participar da Califórnia da Canção. Então, Poeta Pescador, um chamamé para vocês aí. Na voz do Jader Duarte. Atrever ao poema diante a riqueza de temas que
que lhe proporciona um rio. Tem na calma do remanso um silêncio de tapé, onde uma vogarisca brinca beliscando a isca numa das linhas de espera. Onde um martinho mergulho faz tocaia um lambari, e uma cigarra harmoniza lá do palco que improvisa num galho de curupim. E uma cigarra harmoniza num galho de abaixo na cachoeira de beleza exuberante, águas viram cambalhotas tirando das pedras notas pra seu canto murmurante. Chega a noite no pesqueiro, tem saudade e solidão. Pescador abraça o pinho que em seu colo faz o ninho, em parceirão do inspiração. Pra pescador ser poeta é o mais fácil desafio. Noite silvestre em derrilo, até num canto de grilo, pelas barrancas do rio. Pequeno intervalinho, voltamos já já, trazendo um pouquinho mais da arte deste grande amigo Jader Duarte, lá da Encruzilhada do Sul. Pois olha, o Mateadas hoje conversa, né, com o Jader. Estamos há horas batendo papo e ouvindo boa música do Jader Duarte, lá da Encruzilhada do Sul. Tu tens um CD autoral, é um CD autoral que tu tens? Escritos do Tempo é um CD que foi lançado em 2018, tá? E aqui, ó. Opa, beleza. Dá pra ver? O... Então, um trabalho que reúne aí, Malu, algumas canções que eu participei de festivais, né? E canções de alguns amigos, né? Tem trabalho aí Mário Amaral, Beto Barros, Moacir Dávila Severo,
compositores daqui de Cruzilhada também, Átila Duarte, Périx de Almeida, e uma turma de amigos aí que eu resolvi fazer esse registro aí, e fiquei muito, muito feliz aí pelo resultado, pelo acolhimento do pessoal, pelo incentivo, carinho, tá? E estou trabalhando agora, esse ano, para lançar o segundo trabalho autoral em 2021. Pois você sabe que essa história agora... Outro dia eu conversava com outro colega aqui, né, no Matiadas. Todo mundo agora está fazendo EP, né? Aquele aí faz um apanhado ali com 6 músicas, né? E joga nas redes sociais. A gente tem que se virar de alguma forma, né, para poder ser ouvido, ser visto, ser lembrado, né? Porque em tempos de pandemia, o importante é a gente estar, né? Estar nas redes sociais. Isso é importante, né? Exatamente. Eu converso, tenho conversado muito com o pessoal, e a impressão que dá é que também as pessoas estão mais atentas, né, ao que a gente vem fazendo, né, nesse tempo de pandemia. Tá? Participei de muitas lives aí nesse período, agora nem tanto. Participei de vários, promovi algumas lives aqui em Cruzilhada, com convidados, e pessoal da... Geralmente músicos daqui, e o pessoal tem entrado em contato aí, tem procurado conhecer, né, curiosidade em conhecer o nosso trabalho, hein? E estou bem faceiro aí pelo resultado. Reunisse um time também muito bom agora para esse CD que está chegando aí, já está definido, está ainda campeando ainda algumas coisas, ou esperando que alguém te mande alguma coisa aí? Vai ser um pouco diferente o foco, né? Vou procurar, não vai ser não vão ser trabalhos autorais, algumas músicas, alguns trabalhos autorais, uma minoria, mas eu estou procurando trabalho dos amigos, né? Principalmente Silvério Barcelos, ali tem parceria com Guti Teixeira, né? Tem parceria com Zeca Alves, tem parceria com Adriano Alves, e então eu vou diversificar bastante agora a questão dos autores, né? E acho que lá pela metade de 2021 aí mas eu vou lançar virtual, não vou lançar um CD físico. A princípio, não vou lançar um CD físico. Tu faz mais letra ou tu faz mais música? Mais música, sou melodista, né? Ó, tu sabe que eu também tenho essa coisa assim, eu escrevo, eu antigamente, assim, algum certo tempo até eu escrevia, né? Hoje eu escrevo crônicas e outras coisas, mas eu adoro fazer, eu sou muito musical nisso, eu adoro colocar música. Entendeu? Então, quem sabe eu não mando uma parceria para ti aí, hein? Olha aí. Não, eu tô brincando. Já não, mas vamos pensar nisso, com carinho. Brincadeira. Eu quero te ouvir cantar mais um pouco. O que é que vem para nós aí? Então, a próxima canção é uma parceria, a gente tava falando do Beto Barros agora há pouco. Então, é uma canção que participou da Sexta Ramada. É uma letra do Beto Barros e uma melodia do Adilson Moura, tá? Que se chama Final de Lida. Outro grande, Adilson Moura, bem lembrado, né, Tchê? Baita é boa. Uma influência para mim também, o Adilson é um cara fantástico, um excelente compositor, né? Que agora está um pouco afastado dos palcos, né? Mas ele sempre foi uma influência muito grande para nós. Então, vamos te ouvir então mais um pouquinho com os senhores, então, Jader Duarte, direto da Encruzilhada do Sul. Final de lida, é malo a vida e
quem me espera. Planta quimeras pelo leito das estradas e o coração na direção de quem me espera. Planta quimeras pelo leito das estradas. Se alguma chuva vem, estarás precisando. Desabo preto, vou terciando. Na direção de quem espera. Planta quimeras pelo leito das estradas e o coração na direção de quem espera. Planta quimeras pelo leito das de mate pra dar mais sentido ao mundo virtual. A gente se encontra numa tela tão fria, sorvendo o sabor de uma rede social. Nos falta o brilho do olho no olho, saber que está certo ou errado talvez. Amigo no toque das mãos, falar e ouvir cada um na sua vez. Imagine se o planeta fosse um só rincão, onde todos se encontrassem pra falar de paz, numa prosa que nos leve a encontrar a aqueça a igualdade em cada um de nós. Tradição e amizade vão de mão em mão, pro futuro
Entre gestos e olhares as palavras renascem e assim se abraçam pra realidade. É tanta vida pra compartilhar. Na roda de mate se vive a igualdade. Vão de mão em mão pro futuro da vida na roda do mate. Na roda do mate. Nós estamos conversando hoje com o amigo Jader Duarte, da Encruzilhada do Sul, falando um pouco sobre o seu trabalho. Ele que se divide entre o trabalho dele na prefeitura, entre a música. Dá para conciliar tudo ou de vez em quando atropela a coisa? É, principalmente final do mês atropela um pouco, né? Mas dá para conciliar. Dá para conciliar, sim. E a cidade, uma cidade bem tranquila, em Encruzilhada do Sul, cidade bem no interior, né? E dá para conciliar, sim, e dá para a gente viver com as duas atividades. É tão bom quando a gente pode sentar na frente da casa, né? No interior ainda existe isso, né? A gente pode tomar as cadeiras na calçada e conversar com os vizinhos, ou apreciar a noite cheia de estrelas, com o céu quase tocando com os dedos nas estrelas, né? Tinha isso. Outro departamento, a pessoa é só departamento. Pode ir, né? E eu sou suspeito de falar, porque eu sou apaixonado pela minha cidade. Eu já morei fora há muito tempo, mas tenho um carinho muito grande por Encruzilhada, pelo seu jeito tranquilo, né? E eu também tenho uma empresa de souvenirs aqui, que fabrica produtos com temas de Encruzilhada, que é a Terra Encantada Regalos. Não sei se eu posso fazer propaganda aqui, mas... Sim, estamos conversando, eu tenho e, então, esse ano, durante a pandemia, eu resolvi colocar em prática essa ideia, que quer desenvolver produtos, lembranças daqui, né? Artes visuais inseridas em cuias, canecas, né? Para o pessoal levar de lembrança aí. E estamos na atividade aí, fazendo isso aí. Ó, essa cuia aqui também, ó. Que lindo! Encruzilhada do Sul, ó. Sim, foi... bonita. Bonita. Tá me devendo uma cuia, hein? Vou te mandar uma cuia. Traz uma cuia de presente, nós tomamos mate aqui, afinal no programa é mateadas, né, Tchê? Com certeza vou reservar uma cuia para ti. Com certeza. Jader Duarte, quem é que te influenciou mais na música? Tem algum cantor especial, alguma pessoa especial que diz assim, esse é meu ídolo? Por exemplo, eu gosto de falar em mim também um pouquinho de vez em quando. Eu tenho influência da Maísa Matarazzo, que era uma cantora maravilhosa. Eu tenho influência da Elis Regina, tenho influência de Mercedes Sosa. São as três mulheres da minha vida. Essas três me influenciaram. E tu, como é que é? Malu, assim, ó, como eu te falei, a minha primeira experiência com a música regional foi assistindo às Ramadas da Canção. E naquela época, nos anos 90, ali, muita gente talentosa passou por aqui, né? Léo Almeida, né, Ivo Fraga, deixa eu me lembrar aqui, César Passarinho, acho que cantou aqui também, mas eu tenho essa influência mais aberta, mais estilo mais aberto, assim, Vitor Hugo, né, essa turma aí, né, gosto muito, assim, escutei muito, né, escuto muito, assim, tenho muito respeito aí por essa turma mais, essa linha mais aberta do nosso regional. Tipo Sérgio Rojas, por exemplo, né? Sérgio Rojas, compositor, Deus o livre, né, tia? Eu gosto muito do trabalho dele também. Mas eu gosto do teu trabalho, Jader. Eu quero te ouvir cantar mais. Abre o bico para nós aí, solta essa voz. Então, Malu, esse próximo trabalho,
Também é um videoclipe que a gente produziu aqui esse ano, foi em junho, se eu não me engano, foi em junho. Tá? Foi uma produção daqui, tá? E um trabalho bem legal, que se chama Revoar, que é uma letra do meu compadre Péricles Almeida, que fala uma canção de otimismo para o pessoal de Encruzilhada, né? E também estendo a todas as pessoas que gostam da arte, da música regional. É uma canção de otimismo, né? fala do que, das coisas, do quanto é importante tu plantar coisas boas para colher depois. Então, essa música, com carinho aí a toda a audiência aí, que é uma canção de otimismo e que tudo vai dar certo. Com certeza. Com os senhores, então, Jader Duarte. Semente caída, o gênio passado e presente, a sombra de braços abertos, libertos do subcontinente. Semeia o sumo da vida, as folhas, palavras ao vento, promessa de um mundo melhor, sem mágoas ou ressentimentos. És assim uma parte do todo, nos arrabaldes da vila. És balanço e gangorra, nesta ciranda da vida. Somos eu e tu, passarinho, nesta ânsia de cantar. Noutro dia voltaremos pra juntos revoar. Mesmo quem voa um belo dia tem que pousar. Este lugar depende apenas de você. Esta semente que um dia enterraste é um abraço que agora podes ter. É um abraço que agora podes ter. A semente caída, o gênio passado e presente, a sombra de braços abertos, libertos no subcontinente. Semeia o sumo da vida, as folhas, palavras ao vento, promessa de um mundo melhor, sem mágoas ou ressentimentos. És assim uma parte do todo, nos arrabaldes da vila. És balanço e gangorra, nesta ciranda da vida. Somos eu e tu, passarinho, nesta ânsia de cantar. Noutro dia voltaremos pra juntos revoar. Mesmo quem voa um belo dia tem que pousar. Este lugar depende apenas de você.
É um abraço que agora podes ter. É um abraço que agora podes ter. Mesmo quem voa um belo dia tem que pousar. Este lugar depende apenas de você. Esta semente que um dia enterraste é um abraço que agora podes ter. É um abraço que agora podes ter. Bom, depois dessa canção maravilhosa aí, né, e que até nesses tempos que nós estamos vivendo, né, temos que ficar mais em casa, temos que nos cuidar mais, temos que ligar para os nossos amigos, temos que fazer contato, né, embora a gente não possa estar fazendo visita, mas a visita virtual é importantíssima, né? E com uma música dessas é um carinho, né, que tu abraça os teus amigos, né, Jader Duarte? Exatamente, exatamente. Essa é a mensagem, essa é a intenção, né, de que tudo vai melhorar e as coisas que a gente gosta, elas vão voltar com mais força, né, tudo que tem que pensar positivo aí, porque tudo vai passar e vai voltar melhor aí. Se Deus quiser, essa é a tua mensagem, então, para os nossos telespectadores, para os nossos colegas, que com essa música realmente tu já mandaste um som bonito para eles e com uma mensagem, com uma letra que fala exatamente isso. Otimismo. Temos que ser otimistas e pensar que o mundo, com certeza, as pessoas, depois de passar por tudo isso, vão ficar bem melhores. Vão se regenerar em algumas coisas. Regenerar. E transformar. Vão surgir outras pessoas. Aquelas que passaram na pandemia ficou para trás. Vamos ser outras figuras daqui para frente, né? Eu tenho essa esperança e na nossa, digamos, nosso, no que a gente vive, no que a gente gosta de fazer, eu acho que também vai melhorar bastante. Eu torço para que aconteçam mais festivais, né, que apareçam mais gente cantando, gente escrevendo, e ocorra uma renovação aí, porque não pode parar, né? Não pode parar, a nossa cultura é muito bonita. E a gente tem que... Meu filho, eu não falei do meu filho também, ele tem 4 anos. Sim. E adora cantar, adora tocar, né? Estou incentivando bastante aí. E a esperança é que essa nova geração venha com força aí. Vamos substituir com certeza, né? E muito bem. Obrigado, Jader Duarte. Foi bom ter conversado contigo, foi bom ter relembrado as ramadas da canção. Né? E que voltem essas ramadas, ó, gente, nós precisamos de espaço, encruzilhada mesmo, que a ramada volte. Obrigado pelo teu carinho, esteja sempre bem-vindo aqui no Mateado Sertanejo, em tua casa. Obrigado, Jader. Malu, obrigado. E também, Malu, eu quero passe essa pandemia, eu quero te assistir, ou no Parangolé, eu já fui lá uma vez, tu estava lá cantando. Fui lá com o Jader Leal. Sim. E aí o que é meu desejo é que tu venha encruzilhada aí cantar aqui para nós, de novo. Tá? Sempre é muito querido aqui, muito lembrado aqui pelo pessoal da noite aí que sai, que gosta de música ao vivo. E desejar todo carinho para vocês aí. Tá bom. Muito obrigada. Ó, coração, um beijo para ti. Fica com Deus, meu querido. Tudo de bom. Também. Até breve. Até breve. Obrigado. Valeu. Então, ó, gente... Obrigado pelo carinho, obrigado por ter estado conosco e a gente volta na semana que vem com mais novidades aqui no Mateadas TV Assembleia.